It's a beautiful day. I'm ready to study. I'm ready to play. It's sunny, it's rainy. I'm ready to study. I'm ready to play. Hello, friends. It's a beautiful day. I talk to you, you talk to me. We study together. How are you this morning? How are you this afternoon? How are you this evening? I am teacher Layla and this is my frog friend Lilo. And these are my witch friends that are here to celebrate Halloween with us. Yay, it's Halloween week. And you guys are ready for this English time? I'm glad you are. So, let's begin. I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh, no. I never stop to see you try. I never listen to... And we are back. So, kids, it was so nice to see your activities last week. Na semana passada, a teacher passou atividades diferentes, different approaches, atividades interativas em que vocês precisaram imprimir folhinhas, fazer os exercícios sobre recycling, né? Viram vídeos dos três R's? Recycle, reduce and reuse. I'm glad you did. E para aqueles que não fizeram, yes, you guys owe me one. Estou ainda aguardando essa atividade, tá? Ela foi da aula da semana passada. And today's video lesson, nós vamos continuar nessa vibe, porque nós temos que terminar a unidade 6. Unit 6 is about to end. Yes, a unidade 6 está para acabar. Antes de darmos início à nossa apostila, I hope, well, first of all, you need to get your books out. You need your English book. Go and get it. Nice. Se já está com ele em mãos, well done. That's the spirit. Vamos fazer um aquecimento? A warm-up activity is always good. Precisamos fazer o nosso cérebro funcionar, né? Recapitular palavrinhas que nós já conhecemos. Que tal the colors? Ah, yes. I like colors. Então, nessa atividade que eu acho que eu já devo ter feito com vocês, é algo parecido com Simon Says or Follow the Lead, follow the leader, follow my lead. Vocês farão o que eu pedir. E o pedido está numa forma de canção. A canção diz: se você estiver vestindo esta cor ou qualquer outra cor que aparecer nessas flashcards, vocês terão que me cumprimentar, acenar e dizer hello. Vamos fazer? Let's do it? Yes, I know you can. So, let's get started. If you're saying... No, if you're saying... We are saying hello to our friends wearing brown. We are saying hello to our friends wearing green. Hello, Lilo. We are saying hello to our friends. We are saying hello to our friends. We are saying hello to our friends wearing blue. Hey, you. Hi. We are saying hello to our friends wearing black. Me. Hi, y'all. We're saying hello to our friends wearing white. Hi.
We're saying hello to our friends. We're saying hello to our friends. We're saying hello to our friends wearing purple. Hi, my witch friends. They are wearing purple. Look. We're saying hello to our friends wearing pink. Hey, girl in pink. Hi. We're saying hello to our friends wearing yellow. We're saying hello to our friends. We're saying hello to our friends. We're saying hello to our friends wearing gray. We're saying hello to our friends wearing red. We're saying hello to our friends wearing orange. Hey there, orange. We're saying hello to our friends. We're saying hello to our friends. We're saying hello to everyone who's watching this video lesson. Thank you. Thank you. That was a nice warm-up. Thank you. I'm so glad you did it. Okay, so now it's time to work. Open your books to page 103. Page 103. Vocês devem se lembrar que na nossa última aula ao vivo, nós encerramos na 102, 102. So, we start from here, 103. At the top of the page, onde diz supplementary activity, vocês deverão escrever a data de hoje ou do dia que estiverem assistindo a essa videoaula. Today is October 30th and today is Friday. Yes, tomorrow is Saturday. Tomorrow is October 31st. Therefore, tomorrow is officially Halloween. Happy Halloween, y'all. And today's Friday. Bem, nós temos aqui, pessoal, board game. E este board game vai ser necessário para jogarmos, as always. A teacher recomenda tampinhas de garrafa, borrachas, até tokens de outros jogos, né? Eu tenho aqui, ó, seria tipo uns peões, algo assim, né? A blue one, a red, the white one, a yellow. Eu vou pegar o yellow só para ilustrar a nossa brincadeira. And you will need a dice. So, start. Temos que ficar atentos que o início está aqui, olha. Start from here. Então, nós vamos falar sobre materiais de reciclagem. I roll the dice and I get 4. Então, vamos pular quatro casas. 1, 2, 3, 4. E aqui, pessoal, o que vai acontecer? Caiu nesse mocinho que está andando de bicicleta. Então, aqui vem o segredo. Este jogo de tabuleiro, ele é baseado em ser verde, lembram? Be green, or let's go green, ser ecológico. E como ele está andando de bike, eu tenho aqui uma imagem, let me see if I can find this image, que representa algo muito positivo para ser verde, be green, ser ecológico, né? Yes. Riding bikes. Ir para a escola de bicicleta. You have to go to school by bike. Você pode ir ao supermercado de bike. Ir ao clube de bike. You can ride your bike ao invés de pegar o carro. E isto é ser green, né? Be green. E cair nessa casa, e é isso que nós vamos conversar. Vamos jogar de novo. Eu acredito que o jogo é mais pra gente relembrar todas as atitudes. Olha lá, peguei. 4 again. 1, 2, 3, 4. Oh yeah, aqui ó. Quase cheguei na reta final e caí nessa casinha aqui. E que atitude é essa para ser green? Instalar em suas casas solar panels. Isso, usar energia solar ao invés da eletricidade comum, né? Das hidrelétricas. Então, isto é mais ecológico. E com certeza o planeta agradece. Se vocês jogarem com o oponente, o campeão é quem chegar na casinha de finish, né? Na reta final. Ótimo! Vamos agora para o exercício de número 2. Number 2. Atividade número 2 diz: What is each student doing to be green?
O que cada estudante está fazendo para ser ecológico? A gente tem aqui uma escala e essa atividade faça com carinho porque ela tem cara de que vai cair na prova. Nós temos aqui no Recycle Garbage 6 casinhas pintadas de azul. Depois nós temos Plant Trees, 10 casinhas pintadas de verde. Donate Toys, 8 casinhas, 7, né, pintadas de orange. E quem desliga a água enquanto toma o banho para ensaboar o corpo ou lavar os cabelos, nós temos 5 casinhas. Isto aqui é uma representação, é hipotético. Isso quer dizer, não é informação real da sua sala de aula, mas foi feita uma pesquisa de opinião e nessa sala de aula, 6 pessoas disseram que reciclam lixo, 10 pessoas disseram que plantam árvores, 7 disseram que doam brinquedos e 5 que desligam a água. Então, partindo deste gráfico, nós temos que responder as perguntas abaixo, logo abaixo. A teacher vai usar pen, or this is actually a marker, a permanent marker. Vocês usem, por favor, lápis, pencil. E vamos então trabalhar isso juntos. How many students donate toys? Quantos estudantes doam brinquedos? Donate toys. Quantos vocês veem? Quantos estudantes? 7 students. Yes. Which action do people do most? Which action do people do most? Qual atitude as pessoas fazem na maioria, em sua maioria? A maioria definitivamente plantam árvores. Então, plantar árvores. Plant trees. And which action do you do? E dentre essas ações, que faz você se tornar green, ecológico, qual delas você faz? Eu dou brinquedos. I donate toys. E é verdade, pessoal. Eu não sei se livros entram na categoria de brinquedos, mas como a teacher tem uma escola, ao final do ano sempre sobram lápis de cor pequenininho, giz de cera, livros, cadernos que os alunos deixam aqui. E eu passo adiante, dou para crianças que queiram brincar nas férias. Olha lá. I donate toys, I donate books, I donate school supplies. Nice. E agora, na letra B, essa vocês vão ter que fazer um gráfico parecido com esse, só que com informações da sua família, já que a gente não está necessariamente em sala de aula, ok? Então, vocês vão colocar na tabelinha recycle garbage, plant trees, donate toys, turn off, e perguntem para todos os familiares, não só a família que mora com você, mas a sua extended family, para nós termos, né, várias casinhas pintadas. Eu tenho certeza que nós vamos colorir aqui bastante. Vocês vão encontrar membros da família que são green, né? E o planeta agradece. Next page, vamos lá. Próxima página, page 104. Aqui na página 104, sempre coloquem a data do dia em que estiverem fazendo a atividade aqui no alto. Nessa sessão nós temos o nome What is it made of? Olha o título, é uma pergunta. What is it made of? What is it made of? What is it made of? Que quer dizer, anotem lá do ladinho, do que é feito, do que é feito. Então, aqui nós vamos lidar agora com o material do qual é feito aquele brinquedo ou aquele objeto. Acredito que nós temos toys. Yes, they are all toys. Vamos colocar o nome toys aqui. Para vocês se lembrarem, toys. Toys são brinquedos. E do que eles são feitos? Nós vamos precisar, será que de adesivo ou não? Yes, sticker 9. Vamos lá no final da nossa apostila achar o sticker 9. Sticker 5, achei. Sticker 9 são esses aqui, ó. Alright, vou destacá-los.
Eu acredito que vocês já destacaram o de cima. Aqui a teacher tá tirando metal, glass. Olha, tem um material novo ali que talvez vocês não conheçam. É fabric, olha lá. Fabric. Fabric é tecido. Teacher, eu achei que fabric fosse fábrica. Não. Falso. Ok, né? Fabric é tecido. Voltem para a página 104 e nós vamos também escutar o nosso CD, Track 38. Vamos lá? Track 38. E vamos ouvir a explicação sobre... Vai começar. Track 38, Unit 6. What is it made of? Listen and learn. Listen and stick. I love my doll. It's made of fabric. I love my doll. It's made of fabric. I love my doll. It's made of fabric. Eu amo minha boneca. E ela é feita de pano ou tecido. Fabric. I have a mountain bike. It is made of metal. I have a mountain bike. And it is made of metal. I have a mountain bike. And it is made of metal. Eu tenho uma mountain bike. E ela é feita de metal. Metal. Nice. I love playing with marbles. They are made of glass. I love playing with marbles. And they are made of glass. I love playing with marbles. Para quem não sabe, esses aqui são marbles. I love marbles. Marbles são bolinhas de gude. Yes, I love playing with marbles. And they are made of glass. Vocês sabiam que as bolinhas de gude são feitas de glass? Yes, they are. Look at my origami bird. It is made of paper. Look at my origami bird. It is made of paper. Look at my origami bird. It is made of paper. Olhe para o meu pássaro de origami. E ele é feito de papel. Paper. Well, acho que agora a gente vai ouvir a última. Look at my Lego castle. It is made of plastic. Look at my Lego castle. It's made of plastic. Castle or castle. Look at my Lego castle. It's made of plastic. Olhe para o meu castelo de Lego. E ele é feito de plastic. Legal. Uma curiosidade para vocês, pessoal, para quem gosta de Lego, if you are a Lego lover, Legos are so much fun. Eu acho que é na Alemanha que tem o museu da Lego, o museu de brinquedos da Lego, feitos de Lego. Se não for Alemanha, eu corrijo aqui embaixo e vou linkar nessa videoaula lá no plural essa visita, hein? Vamos conhecer o museu do Lego? Ah, nice! E aqui ficou dessa forma. A teacher colou fabric, metal, paper, glass and plastic. Porque esses brinquedos são feitos destes respectivos materiais. Nice. Well done, guys. Good job. I'm having so much fun. You guys are just great. Próxima atividade é o Now Let's Chat. Vamos ouvir vamos ler as instruções do Toby. This is my bone. Veja que ele tá com o ossinho na boca. This is my bone. It's my favorite toy. It is made of plastic. Este é o meu osso. Ele é o meu brinquedo favorito. E ele é feito de plástico. It's made of plastic. Bem, o que vocês vão fazer aqui? Vocês vão desenhar
O seu brinquedo favorito. Yes, and color it. Desenhe o seu brinquedo favorito e colore. E do lado escrevam do que ele é feito. Na verdade, vocês podem até escrever aqui do ladinho tudo isso que está na fala do Toby. This is my train. Esse é o meu toy train. Meu trem de brinquedo. It is my favorite toy. É o meu brinquedo favorito. It is made of wood. Então, para quem tem brinquedos feitos de madeira, madeira é wood. Wood. Tá legal? Então, coloquem aqui. Ah, pode ser meu videogame, teacher? Yes, of course. Lembrando que videogames são feitos em parte de metal, em parte de plástico, né? Tem mais elementos, né, que formam o videogame, né? Your game console. Game console, né? O jogo em si é o console do seu, né, para rodar os seus games. Mas vamos pensar em brinquedos clássicos. Classical toys are so much fun. Nice. Next page, page 105. Ok. Para essa página, esta aqui, que eu já vai adiantar para vocês. Não fiquem bravos comigo. Eu vou propor duas páginas. Esta, 105, 105. E a página 106. Essas duas páginas serão homework, ok? E assim a gente encerra a unidade 6. Vou explicar. Olha só, a gente escreveu aqui, ó, tá registrado. Página 105. Aqui diz, let's have fun. What can you find? Vocês precisarão achar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 objetos na casa de vocês. 8 objetos. Vou até mostrar alguns aqui para inspirar vocês. Vamos ver, ó. Como eu, né, já tinha mostrado, marbles. Ó. Objetos em geral, tá? Isso aqui é bottle caps. A notebook, origami, se vocês tiverem. Olha quantos objetos podemos achar em casa, olha. Coins, keys, silverware, brinquedos, como, olha lá, bucket, Lego, a Lego car. Se vocês têm, talvez, no jardim, acumulado alguma coisa, né, pra, sei lá, pra algum propósito. Tecidos, pieces of fabric. Corks. Até mesmo se a tua família recicla e guarda em algum lugar. As tin cans, né? Olha, tem gente que coleciona um pouquinho de rocks. Dá pra fazer uns trabalhos. Ah, existem rocks também nos jardins. Colocados em lugares estratégicos pra ficar bonito. Fica muito legal algumas pedrinhas, né? Nos jardins. Ah, e até brick. Até brick. Olhar para a parede e falar, ó, a minha casa tem esses tijolinhos à vista. Servem também, gente. Olha quanta coisa vocês podem achar na casa de vocês. É só abrir as gavetas da cozinha. Mas, por favor, não façam bagunça na cozinha. Tem gente que não vai gostar. Então, vocês vão listar esses objetos no total aqui, acho que no mínimo 8, né, para fechar a tabela. E do lado, de que material eles são feitos. Se eles são feitos de plástico, plastic. Se é de vidro, glass. Se é natural, como aqueles pedaços de madeira, wood, né? Ou organic, né? Bem, eu quero a lista de 8 objetos aleatórios e do que eles são feitos aqui do lado. In English. Calma, vocês não vão bater a foto ainda. Vão bater a foto de tudo. E a teacher vai determinar. Ó, eu segui aqui as cores dos containers para, né, a reciclagem. Embora eu não achei canetinha yellow. Mas tudo bem, olha lá. Metal, a gente sempre descarta no container amarelo. Portanto, tudo que estiver aqui que for metal, vocês deverão colorir de yellow. Aqui a teacher não parece, mas está escrito red. É porque os itens que estão aqui feitos de plastic serão coloridos de red. O vidro, green, e os itens aqui que forem de papel deverão ser coloridos de blue. E depois, calculados, vocês vão contar quantos tem aqui. Por isso que o meu não tem resposta, porque eu vou mostrar a resposta só na próxima videoaula. Batam foto desta página depois de realizada
E também na página 106, page 106, olhe lá. Classify the objects in your room. Aqui vocês vão ter que colocar no mínimo dois objetos de cada material que vocês encontrarão no seu quarto. Your room é seu quarto. Então, tentem achar no seu quarto no mínimo dois objetos de metal, no mínimo dois objetos made of plastic, objects made of glass, an object made of paper, ok? Só vale do seu quarto. And find the secret word. Aqui nós temos uma cruzadinha que tem desafios, olha lá. São riddles, são tipo puzzles para você descobrir que palavras são essas. Eu vou ajudar a tradução, tá? A primeira fala o seguinte: the color of a strawberry. Então a número 1 é a cor do morango. Number 2, color of the sky. E olha que legal, estamos recapitulando colors, como eu comecei a nossa aula, né, no nosso aquecimento. Qual é a cor do céu? Coloque aqui. 3, color of the sun. Coloque aqui. Se precisar voltar no início da nossa videoaula para ver como é que se escreve as cores, fiquem à vontade, né? Isso que é o bom de aulas digitais, né? 4, color of the sky at night. Qual é a cor do céu durante a noite? Uau! And 5, color of an eggplant. Uma berinjela. Existem berinjelas de diversas cores, mas quando elas estão bem novinhas, assim, bem fresquinhas, elas são de uma determinada cor. Eu acredito que é a mesma cor da uva também, né? And 6, the color of the grass. A cor da grama. Aí, colocando na horizontal o nome dessas cores, vocês vão encontrar uma palavra secreta na vertical. Isso também vocês deverão bater foto e enviar para a teacher Layla. How about that? I'm enjoying this so much. E as próximas páginas, pessoal, elas são self-assessment and revisão, né? Lembram-se, a cada unidade de número par, 2, 4, 6 and 8, a cada unidade de número par tem uma autoavaliação e uma revisão dos dois últimos capítulos, das duas últimas unidades. Então, como nós temos provinha ali chegando, hein? Em November, nós vamos precisar estudar 6, 7 e 8. Então, oficialmente encerramos Unit 6. A revisão das 6 e da 8 faremos próximo do dia da nossa prova, combinado? Então, semana que vem nós temos o quê? Unit 7! Officially Unit 7. Happy Halloween, guys! And thank you so much for watching this video lesson. Let's say goodbye, Lilo and my witch friends. A nossa canção de despedida, se eu não me engano, fica na faixa 4. Track 4. And we must say goodbye. Take care, kids. Take good care. Happy Halloween. Track 4. Bye-bye song. Bye, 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 bye. We start to fall. We'll come and show all that we know.